Nós sempre defendemos que a vacinação tem que ser feita, mas de forma, claro, dentro do cronograma, né? Até eu falo com o Gustavo Santana aí, ele me falou, né? Inclusive ele fez aí pedidos para que caixa de supermercados, padaria, essas pessoas que estão, né, no dia a dia também, com outros também que sejam vacinados, que estão sempre ali, ó, né? Às vezes trabalha 8 horas com pessoas ali, recebendo pessoas, passa no caixa, passa na padaria, passa não sei aonde, então é perigoso, frentistas também, né? Uma hora nós vamos chegar lá.